Comemorada em 30 de outubro no Brasil, a data tem o objetivo de homenagear o atleta que se dedica à arte do fisiculturismo. Também conhecido como culturismo, a modalidade de competição trabalha os músculos do corpo em busca de hipertrofiá-los, ou seja, aumentar a massa muscular o máximo possível. Este professor e fisiculturista que pratica o esporte há mais de 25 anos explica que o objetivo não é testar quem consegue carregar mais peso, mas sim mostrar quem possui o maior desenvolvimento e definição. O fisiculturismo hoje ele é dividido em várias categorias, mas basicamente o fisiculturismo ele tem são categorias por peso ou por altura. Então existem duas federações básicas, uma federação divide as categorias por altura, por exemplo, atletas até 1,72m, atletas até acima de 1,72m, essas categorias são divididas dessa forma. E na outra federação as categorias são divididas por peso, por exemplo, atletas até 85, até 90, até 95, acima de 100kg, essas são as duas formas básicas de dividir as categorias no fisiculturismo. André conta que iniciou no fisiculturismo movido pelas artes marciais. Ao longo da carreira, após conhecer a modalidade, não parou mais e buscou se especializar. Desde muito novo, sempre fui ligado ao esporte, né? Eu gostava muito de artes marciais, sempre fui fã do Bruce Lee, fiz Kung Fu muitos anos e sempre fui envolvido com artes marciais. E procurei a musculação para poder me ajudar um pouco no desenvolvimento físico, porque eu era um pouco magrinho demais, eu achava que ficando mais forte eu conseguiria ir melhor no mundo da luta. Porém, eu adquiri um gosto muito grande pela musculação e ainda eu sempre fui fã do Arnold Schwarzenegger, do Rambo, desses atores famosos da minha época de moleque, aí de adolescente, que estavam na mídia, né? Então, e sempre admirei os físicos desenvolvidos, o cara musculoso e tal. E quando eu comecei na musculação, eu fui adquirindo gosto por isso e comecei a treinar sério e comecei a receber apoio de outros colegas e atletas, até que acabei me envolvendo em competições e aí fui estudar para me tornar um profissional da área, né? Nos campeonatos, as apresentações podem ser em grupo ou individuais, a nível de comparação. Um dos principais nomes que ajudou a popularizar a modalidade foi Arnold Schwarzenegger, ator norte-americano campeão 7 vezes, segundo a Federação Internacional de Fisiculturismo. Uma das curiosidades da modalidade é o óleo e a tinta que os atletas passam no corpo. Em alguns casos, antes das competições, podem até ficar sem a ingestão de água. Essas tintas, elas são o seguinte, o atleta mais branco, de pele mais clara, quando ele está no palco, existe uma intensidade de luz muito alta focada no atleta. E essa claridade excessiva faz com que apague um pouco o contorno da musculatura, tire a sombra dos contornos musculares. Então o atleta mais branco ele é obrigado a passar uma tinta, uma pasta, né, para que deixe a pele mais escura, ela não reflita tanta luz e você consiga enxergar melhor os contornos e os desenhos dos músculos que estão sendo mostrados. Já o atleta de pele mais escura, ele não precisa tanto da tinta, porém é passado um óleo ou alguma outra coisa que dá um pouco de brilho, né, para valorizar um pouco a estética do atleta. No Brasil, segundo o professor, o fisiculturismo ainda é visto de uma forma limitada, mas o cenário está mudando. Hoje, com o advento da internet, né, das redes sociais, o esporte cresceu bastante, né? E a gente tem como o maior divulgador do esporte o Arnold Schwarzenegger, né, que foi um atleta exponencial, foi campeão mundial várias vezes, depois se tornou um ator famoso, subsequentemente se tornou governador da Califórnia. Então, por ser uma pessoa conhecida, acabou fazendo
fazendo uma boa divulgação do fisiculturismo. Então, em países de primeiro mundo, como nos Estados Unidos, Canadá e na Europa, você até tem um aparecimento maior. Países de terceiro mundo é um pouco mais limitado. Mas o esporte está crescendo e está aparecendo cada vez mais, né? A iniciativa ainda não é considerada um esporte, mas já está em experiência para se tornar olímpica. Aqui no Brasil, o esporte ele é visto ainda de uma forma um pouco limitada, digamos assim, né? Seria a palavra que eu poderia usar. Não é um esporte tão comum, existe um certo preconceito, né? As pessoas não são muito familiarizadas, né? em ver, né? Pessoas muito musculosas, né? E essa postura do atleta, assim, né? No meu meio, eu que vivo dentro do esporte, não é tanto. Mas para as pessoas normais, não, tem gente que nem sequer conhece o que é fisiculturismo. Esse ano, em particular, o fisiculturismo está em experiência para se tornar um esporte olímpico. Então nós já tivemos esse ano nos Jogos Pan-Americanos uma categoria experimental para ver se consegue fazer virar um esporte olímpico. Então pode ser que mais para frente se torne um pouco mais conhecido. Para quem quer iniciar no fisiculturismo, além de muito treino e dedicação, o personal aconselha. Eu, na realidade, iniciei no fisiculturismo movido pela paixão, né? A vontade de ter um físico mais imponente, de me tornar forte, porque eu era mais magrinho. Então a paixão me motivou e me deu forças para seguir tantos anos nesse esporte. É um esporte difícil, é um esporte de resiliência, você abre mão de muitas coisas, né? Devido à disciplina envolvida que é exigido do indivíduo. O negócio é você ir para uma academia, procurar uma academia, buscar boas orientações de atletas e treinadores experientes e começar a ver se você realmente tem o perfil adequado a se sujeitar às demandas que essa vida requer, né? Se você tiver o perfil, é só seguir treinando, ir pagando o preço dia a dia até que o teu físico esteja pronto para, quem sabe, eventualmente subir numa competição e começar a participar desse mundo, se colocando à prova, né, frente a outros adversários que vivem o mesmo mundo que você.